coisa linda é meu tio. Quando crescer vai dar um trabalho. É irmão do meu pai. O povo pensa que eu sou do Ceará, mas eu sou da Bahia, da Penha, da Lagoa do Salitre. É por isso. Meu sonho também era ser cantora. Como eu não dei pra cantora, eu tenho um bocado de coisa. Mas tem uma música que eu gosto de cantar e eu só canto no Trio Gramar, né? Então fica desse lado aqui. É quem me dá Fica mais bonito. chance. É quem me dá chance de cantar. E aí faz como aquela mulher daquele episódio de comédia que dizia: tô pagando. Um beijo por minuto. Não sei a letra não. 61 horas. Mais de 1.401 dias. Pode começar de novo? Eu quero começar de novo, eu quero a introdução. Tá bom, você tá pagando? Ele tá me atrapalhando, ele